E aí, pessoas? Então, estamos aqui começando mais um gameplay e hoje, na volta definitiva, né? Eu vou falar desse jeito, na volta definitiva do Sonic Unleashed, finalmente, para o canal. Vocês me pedem tanto, é a série mais pedida do canal, com certeza, sem sombra de dúvidas, não tem o que discutir. Com certeza, Sonic Unleashed é o maior sucesso, entre aspas, assim, digamos assim, do canal. E no último vídeo paramos exatamente nessa parte, exatamente mesmo nessa parte, em um chefe mesmo, foi onde eu terminei o vídeo. Pra quem não lembra, dá uma olhada aí no sétimo episódio, porque faz um tempão que a gente... que eu não jogo, né, que eu não faço vídeo, vocês até viram o vlog aí que eu fiz. Que foi a primeira vez que eu vloguei, mas enfim. Vamos nos concentrar aqui no chefe, calma. Tá, vamos ver o que tem que fazer primeiro. Será que eu já... Ah, tá. Ele é de fogo, provavelmente eu tenho que pegar esses negocinhos de água e tacar nele. Opa, vai, calma. Vai lá. Taca na... Agora vamos. Bate nele. Ô, meu filho, mas tu tem que ficar aqui, né? Como é que eu vou te bater se tu não... Hã? Primeiro eu quero pegar isso aqui. Calma. Vai. Aê, vai. Bate. Bate. Vai. Eu vou usar bastante triângulo aqui pra poder... Isso, ó. Ah, caralho! Ah, não. Como é que eu ia saber que ia ter negócio, cara? Ah, eu não ia imaginar. Sério. Que ia ter Quick Time Event agora, né? Não, pegou de surpresa. Agora vai. Vai. Para aí, meu filho. Para aí. Para aí pra eu poder... Ah, eu tinha uma... Ah, mas ele não parece ser tão difícil também, né? Vai. Opa, sai daqui. Sai pra lá. Cadê tu? Vai lá pro meio, anda. Ah, não, cara. Não. Não, sério. Será que eu consigo jogar daqui? Ah, véi. Tá, agora ele tá me atacando. Agora não vai dar pra... Ou vai? Vai. Ah, tu tava tão de boa antes, mano. Para com isso. Para, sério. Vai pra lá. Isso, fica aí, quietinho. Não, cara. Pronto. Vem cá. Onde que tu vai? Aí vai, pronto. Pose aí. Pronto. Bola. Triângulo. Deu? Ah, peraí, só isso? Acabou? Ah, tá, não. Imaginei que não, né? Tava muito fácil. Mas vamos lá. Ele vai vir atacar, melhor a gente ficar escondido aqui por enquanto. Calma lá. Opa, peraí, deixa eu pegar lá aquela medalha lá. Nossa. Fiz besteira aqui, mano. Vai lá. Sai. Tá, ele aparentemente tá um pouco mais resistente, né? Não diria forte, ele tá resistente. Sobe aí. Vai, filho, vai. Fica aí parado. Não, cara, para com isso. Colabora com o vídeo. Sai. Tá, vamos se esconder aqui, vai, porque... Não vai dar certo, olha só, ele tá ponto... Filho da mãe, mano. Pronto, vai, agora vai. Taca. Agora vai lá. Não, ele não é aqui que ele... Não adianta, a gente tem que esperar ele ir pra algum lugar. Cadê ele? Aí. Ele sempre vem pra plataforma mais alta, né? Na verdade. Vai, Warthog. Não, vai dar certo. Vai dar certo. Pronto. X! Bola! Quadrado! Bola!
Ah, eu sempre fico muito tenso com esse Quick Time Event, cara. Eu não sou bom com isso. Apesar de eu amar Rev Rain, né? E Rev Rain ser um jogo total de Quick Time Events, mas... Mas enfim, né? Onde é que ele tá? Câmera aqui não tá ajudando. Ô, Sega. Vamos rever esses conceitos aí de câmera, né, fia? Calma. Mentira, não tô falando mal da Sega não, tá? É brincadeira. Ah, mas mais ou menos, né, cara? Tem alguns jogos do Sonic que são bem complicadinhas as câmeras, mas enfim, né? Tem que começar a tomar cuidado aqui, cara. Olha a minha vida, não tá lá grande coisa, não. Ah, cara. Vamos esconder aqui. Vamos ver se pega. Puta que pariu! Fudeu. Agora vai, agora vai. Não, mas foi, né? Não, não, não consegui. Achei que tinha, não, não, não consegui, não. Agora vai, agora vai. Vai lá. Ah, cara, para de... Vamos correr, vamos só correr. Por enquanto. Porque eu sei que ele vai jogar esse negócio aí em mim. Vai, vai, joga. Isso. Mais uma vez. Mais uma vez, mais uma vez. Cara, se tu não pousar, não vai dar certo. Não vai dar certo. Aí ele vai fazer alguma coisa agora. Não, não, não vai, não, não vai não. Esse aí, esse ataque dele é de boa, dá pra escapar. Agora ele vai pousar. Eu tô sentindo. Pronto. Agora tu vai pra onde, meu filho? Pra cá ou pra lá? Pra onde que tu vai? Escolhe. Deve ser pra lá. Ele não iria vir pra cá, obviamente, né? Pronto, pronto. Vai, vai. Vai que dá, vai que dá. Aí, calma. Quadrado. X. Bola. Ai, que medo. X, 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 x. Acho que agora foi. Ahá. De é normal, né? Ele trocou, foi até meio... Enfim. Deixa eu colocar aqui. O que eu vou colocar? Vou colocar mais vida, cara. Colocar mais vida. Só? É, só. É, aqui eu não upei nada, então não tem problema. Kit. Vamos ver agora o que a gente tem que fazer aqui. Cutscene. Yes, thank you. Bom, aí vocês estão vendo mais um pedaço da Terra restaurado, né? Por assim dizer. Ganhei um troféuzinho ali, looking better. The moment the temple lit up, the beast woke up!
It appears he's come back to his senses. I see. I'll bet your job is to guard the Chaos Emerald Temple. You must have gone berserk when the emeralds lost their power. Well, I'm glad you're back. Want some chocolate? Progress on the Dark Gaia-powered Eggman Land construction systems. Current status is 27% complete. Progress is significantly behind projected timetable. Presumed cause of delay is Dark Gaia's dispersion across the globe. Oh, of all the lazy! Here I go to the trouble of waking that Dark Gaia thing up, and it causes me nothing but delays. Dark Gaia had yet to reach maturity within the planet's core, ergo it was still incomplete at the time of its awakening, ergo it was unable to sustain its own weight upon its release, ergo it scattered around the world. I don't want to hear about its weight issues. So what if I gave it a bit of a sudden awakening? This is unacceptable! Ergo, this is the repercussion of your hasty actions. What was that? I'm having a bad enough day as it is. First that professor runs off with the Gaia manuscripts, and now the planet's coming back together. That, Doctor, is the result of the power of the Chaos Emeralds, which you discarded along with Sonic. Ergo, another repercussion of your hasty actions. Quiet, you junkie! That was all part of my plan! Part of the big picture! Where's the fun in having my plan succeed without any challenge? Anyway, what's the status of the remaining temples of Gaia? Eggman forces have currently secured all locations. Defensive preparations are nearly complete. That'll take care of Sonic for now. Which leaves the problem of Dark Gaia. It'd be difficult to collect every piece scattered all across the world. Searching conventional wisdom banks for topical advice, the journey of 1,000 miles begins with a single step. Slow and steady wins the race. Nobody likes a whiner. Isn't there a more efficient way? Some way to, I don't know, gather them all up at once. Wait, that's it, of course! With this, all of my plans will be realized! Bom, vocês viram aí uma longa cutscene, né, sobre, enfim, coisas relacionadas ao Dark Gaia e etc. Aos planos do Eggman e tal. Inclusive apareceu o Urbot aí, né? O Urbot que no Unleashed aparentemente ele tá branco e uma cor mais neutra, assim. E atualmente, né, no Sonic Colors e Lost World, ele... Ah, e no Boom também. Ele aparece no Sonic Boom também. Tanto na animação quanto nos jogos. Ele tá vermelho, né? Então vou até deixar uma imagem aí, se pá. Mas vamos ver aqui o que a gente faz aqui. Vamos continuar. Deve ser pra cá, aparentemente. Go to the capital. Deixa eu ver, select stage. Não, esse aqui não é, com certeza não é. É pra cá mesmo? É, é pra cá, beleza, vamos lá. Go to the capital. Tá, vamos lá. Aquela velha história de falar com todo mundo. Blá, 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 não tô nem aí. Cadê? O que a gente pode fazer aqui?
Calma. Mauro? Não, não, não. Sonic, minha filha. Sonic. Não é Mauro. Tá. Não, não vi seu filho. Não, não, não. Minha filha, estou preocupado em salvar o mundo. Seu filho não, não é importante pra mim agora. Blá, blá, blá. Deixa eu ver. Será que é pra falar com o professor mesmo lá, o professor? And everything goes as planned. Blá, blá, blá. Tá, nada a ver comigo por enquanto. Ah, tá. Tá, vamos falar com o professor então. Amy! Oi, Amy! Tudo bem? Ah, did you really beat that divine beast? Sim, sim, eu derrotei aquela besta, minha filha. I wish I could have seen that fight. Ah, pena que você não viu. I bet you were like Paul and like la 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 la. Tá, vamos lá então. Falar com o professor aqui, vamos ver. Wonderful, another piece has returned. Good work, Sonic, my boy. Keep going at this rate and the planet will be good as new in no time. Tá, ele tá falando que finalmente uma parte do planeta foi restaurada e blá blá blá. E se ele continuar desse jeito, finalmente o planeta vai estar como novo em breve, né? I'd love to see the look on that Eggman's face right about now. Ele disse que queria muito ver a cara do Eggman agora, né? Speaking of that menace, it appears he's become the blah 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 blah. Reports of strange robots seen in Ashunan. Give it to you, just thinking. See what you did. Tá. Well then, do you have any first question? I need some hits here. Vamos botar esse aqui mesmo. Ou como é que eu posso te ajudar sobre os souvenirs, né? Que é souvenirs, cara? Isso aí. Hand over souvenirs, via previous souvenirs. Que é souvenirs? Não, isso aqui é negocinho de coleçãozinha, né? Não, meu filho, não, não. Achei que fosse uma coisa mais importante. Não, não, never mind, vai. I need some hints here. É esse aqui mesmo que eu quero. Ou não. Emeralds, emeralds. Não, não. Não, não, não quero saber nada disso não, meu filho. Muito obrigado. Nah, I'm good. Achei que você quisesse me falar alguma coisa mais importante, tá? Deixa pra próxima. Deixa pra próxima. Muito obrigado pela sua ajuda. Na verdade, não ajudou em absolutamente nada. Será que eu devo ir? Será que eu devo ir? Para aquele local lá? Deixa eu pegar essa medalhinha. Não, não, não quero falar com vocês. Não quero falar com vocês. Aquele local lá, cara. Não, não é aqui. Cadê, mano? Cadê? Tá, eu imagino. Eu imagino, né, que seja aqui, mas vamos ver. Eu já fui nesse 2 aqui? Aparentemente já, né? Vamos subir aqui então, vai. Será que é aqui? Uou, é aqui. Vamos lá. Pra quem não sabe, essa fase foi refeita no Sonic Generations, né? Refeita, né? Não é? Foi refeita, exatamente. Ah, meu Deus, vamos ver como é que eu vou me sair com essa fase aqui no Unleashed, né? Vamos lá. Ready, go! Tá, agora... Eu já não fui nessa fase aqui, pra falar a verdade. Será que agora é um outro esquema? Bom, vamos continuar, vai. Vamos continuar aqui.
vão fazer tudo certinho pra que a gente possa, né, aproveitar um... Ai, pelo menos um B, né, vai, cara. Pô, eu faço tão bonito... Olha só, peguei uma medalhinha aí. Eu faço tão bonito no Generations, a série ficou tão linda, o Generations, aqui no canal. Agora o Unleashed não é aquela coisa que se diga, nossa, como esse menino tá jogando bem, né? Mas vamos lá, a gente vai tentando fazer o que a gente pode. Mas realmente é muito parecido, cara, honestamente. Tá muito parecido a... Opa, pera, calma, deixa eu me concentrar aqui agora. Uou. É... Tá muito parecido às... Como é que é o nome dessa daqui mesmo? Rooftop Room, né? As Rooftop Rooms, tanto do Unleashed quanto do Generations. De repente por isso que... Aê! Isso mesmo que eu queria pegar. De repente por isso que eu tô até me dando um pouquinho melhor. Vamos ver se dá pra descolar finalmente um A aqui. Vamos lá. Ah, não, cara! Como é que se faz aquela parada lá, aquele... Porra! Tá, tudo bem, agora já foi, agora não adianta mais. Quadrado. Não, não cai negócio. Sonic, cuidado aí, meu filho. Aí parece que ele tá andando, corre mais devagarzinho, né? Corre tão rápido durante o jogo todo e ali corre devagarzinho. Opa, eu quero isso aqui. Ah, achei que fosse uma medalha, não quero musiquinha. Tô afim de musiquinha, não quero. Cara, uma coisa que eu queria perguntar pra vocês. Filho da puta, vai, bate nele. Eu curti muito fazer... Ser vlogueiro por um dia, digamos assim. Eu curti fazer vlog, cara. Vocês querem que eu faça... Eu tava pensando, né? Não sei. Vai da aprovação de vocês. Pra falar a verdade, isso aí vai bem da aprovação de vocês. Completamente da aprovação de vocês. Vocês topam que eu faça vlog uma vez por mês no canal? Falando sobre, sei lá, vlogar mesmo. Falar bobeira, né? Falar em relação aos jogos que eu tô jogando, sei lá, algum filme que eu assisti. Já falei naquele vlog lá que eu fiz que vai ter... Vai ter um quadro aqui no canal falando sobre videogames. Ah, eu queria ter voltado pra pegar um negócio, fiz merda. Viram que tinha uma medalhinha ali da lua, né? Ah, tudo bem. Falando sobre filmes de terror e, de repente, eu queria, sei lá, fazer um vlog, assim, meio que voltado pra isso também. Não no quadro de falando sobre filmes de terror e... Enfim, vocês aprovam essa ideia ou não? Faço vlogs mensais ou deixo o canal do jeito que tá, apenas com gameplays e agora com um novo quadro de filme de terror? Vocês decidem, vocês vão decidir isso por mim, beleza? Cara, não tô conseguindo fazer aquele negócio que vai seguindo os anéis, na boa, isso tá me atrapalhando. Já poderia ter feito duas coisas aqui que... Adeus S. Adeus Rank S. Agora vai, calma. É que a gente tá tão acostumado a correr tanto nesse Sonic Unleashed, quando chega uma parte de plataforma, a gente fica até estranhando um pouquinho. Por causa que o ritmo é um pouco, filho da puta, o ritmo é um pouco acelerado nesse jogo, né? Cara, se não tiver os balõezinhos aqui, eu tô fudido, velho. Ô, filho da puta. Vai, meu balãozinho. Vai, balãozinho. Aparece, balãozinho. Vai, isso, balão. Calma. Tá tranquilo. Aê, porra. Vamos lá. Calma lá. Pronto, relaxa. Pura plataforma. Você já fez coisas piores nessa vida. Pura plataforma, meu filho. Bola. X. Quadrado. Agora é só esperar ele descer aí. Ah, perdi duas vidinhas, cara. Perdi tempo, perdi vida, perdi tudo. Perdi tempo, perdi vida, perdi tudo. Nossa, que dramático, né? Ah, perdi mesmo. Paciência, acontece, né? Aqui, foi. Sobe. I'm good. Eu sinto falta... Ai, não! Eu sinto falta de alguns elementos do... Do Generations mesmo, né? Como eu joguei mais o Generations na nova geração... Na geração do PlayStation 3, que eu digo, né? Nova geração. Eu acabei me acostumando muito com a jogabilidade do Generation, né? Porque apesar de ser parecida, filho de uma puta! Elas são...
não são assim completamente iguais, né? Vai, vai! Aê! Aê, olha que legal. Olha que da hora. Peguei uma medalhinha, hein? Com tranquilidade, cara. Vamos com tranquilidade. Eu não entendo por que a SEGA insiste em trocar tantos controles, sério. Os controles do Sonic, apesar de ter, de o Unleashed e o Generations terem estilos, como eu acabei de dizer, muito, muito parecidos de jogabilidade, os controles são muito diferentes. E aí acaba, assim, a gente acaba se desacostumando, né? E essa parte tá igualzinha, uau, cara, igualzinha. Ganhei uma vida, eu já perdi umas 4, mas ganhei uma aqui agora, né? Danado. Vamos lá, vamos lá, tá quase acabando. E vamos chorar aqui agora um pouquinho. Vamos lá, cadê? Cadê a nota? Eu quero saber a nota. Vai, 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 cadê? Ah, filho da puta. Eu acho que eu vou fazer uma minissérie depois do Sonic Unleashed de conseguindo A em tudo, porque, meu Deus, né? Vamos lá. Pronto. Kit. A gente tem que ir pra Shunnan? É isso mesmo? É isso mesmo que você está me falando? Vamos terminar o vídeo em Shunnan, vai. Então. Uou. Ótimo atalho. Vamos lá. Salvando. Beleza. Beleza, povo. O vídeo de hoje vai acabando por aqui, então. Próxima parada, Shunnan de novo, né? A gente vai retornar pra Shunnan, pelo que eu tô vendo aqui. Estamos com 36 medalhas do Sol e 38 da Lua. É isso que eu tô, isso que eu estou vendo. É exatamente isso. Aquela coisa sempre, povo. Se você gostou do vídeo, deixe seu gostei, seu like, seu favorito, aquela coisa toda, né? Isso ajuda muito na divulgação, muito mesmo, povo. Então, compartilhe esse vídeo nas redes sociais aí, Twitter, Facebook, dê pra um amigo aí, dê pra um amigo, ficou meio estranho isso aí. Compartilhe com um amigo aí o vídeo. E é isso aí, povo. E se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Me siga no Twitter também se você ainda não me segue, @_shadowpg. Também não siga se você não quiser seguir, né? Mas o Twitter é uma ferramenta que eu uso bastante. Enfim, eu quero criar ainda o Facebook do canal, tem que criar o Facebook do canal. Cobrem isso, povo. Você tem que criar o Facebook do canal, Shadow. Crie. Então tá bom, é isso mesmo, pessoal. O vídeo de hoje vai acabando por aqui mesmo. E até o meu próximo vídeo. Falou-se.